O vídeo de hoje é para você que tem sofrido com bruxismo. Nós vamos ver então o que você pode fazer para te ajudar a melhorar esse problema que afeta grande parcela da população brasileira e mundial. O bruxismo caracteriza-se por movimentos parafuncionais ou não funcionais derivados de atividades musculares com contrações mantidas, como o apertamento, ou rítmica, como o ranger dos dentes. Os movimentos mandibulares não funcionais promovem uma solicitação anormal dos músculos da mastigação, que ficam em estado de contração exagerada ou de hiperfunção, e isso pode resultar em sintomatologia dolorosa dos músculos da mastigação, especialmente dos músculos masséteres e dos músculos temporais, e na diminuição dos movimentos de coordenação mandibulares. Assim, esse hábito parafuncional pode também causar alterações nas articulações temporomandibulares, as chamadas disfunções temporomandibulares ou DTMs. Quais seriam as opções de tratamento para o bruxismo, visto que ele é multifatorial? O bruxismo tem causas multifatoriais e podem ser necessárias equipes multidisciplinares no seu tratamento. A prevenção e tratamento do bruxismo envolvem principalmente alterações no estilo de vida, a escolha de hábitos saudáveis, que podem incluir também aprender a lidar ou gerenciar emocionalmente e psicologicamente com os fatores estressantes do ambiente em que estamos inseridos. Técnicas de meditação e relaxamento. Terapias psicológicas, como a terapia cognitivo-comportamental, atividade corporal, exercícios físicos, yoga, natação, etc., de acordo com o condicionamento cardiovascular. Uso de placas intraorais ortopédicas funcionais para a correção de alterações crânio-mandibulares, para o reposicionamento mandibular e absorção de forças oclusais prejudiciais. Esses aparelhos auxiliam também no tratamento das DTMs ou disfunções temporomandibulares, dores orofaciais, incluindo dor de cabeça, acupuntura e a prescrição de relaxantes musculares e outros medicamentos de acordo com o caso. Uma dica interessante é a conscientização do paciente quanto ao apertamento dentário, isso em relação ao bruxismo da vigília. Toda vez que você notar que estiver apertando os dentes, desapertar. Isso se torna consciente com o passar do tempo. Deve existir um espaço entre os arcos dentários, que é chamado de espaço funcional livre. Os dentes jamais devem tocar durante o estado normal em que nos encontramos. Eles só tocam durante a mastigação e ligeiramente durante a deglutição. Os principais achados clínicos do bruxismo são hipertrofia ou aumento dos músculos mastigatórios, principalmente dos masséteres e dos temporais, geralmente associada à sintomatologia dolorosa. Cefaleias ou dores de cabeça tensionais pela manhã, associadas aos músculos temporais. Dor na região das ATMs, das articulações temporomandibulares. Dores na região do pavilhão auditivo. Redução da abertura de boca, principalmente ao acordar. Facetas de desgastes nos dentes. Hipersensibilidade dentária. Relato de ranger de dentes por algum familiar e outros. Bem, pessoal, espero que vocês tenham aproveitado bastante o vídeo e já possam colocar em prática aí algumas das dicas que nós demos no decorrer do estudo. Espero que vocês tenham uma noite excelente, sono é saúde, durmam bem e durmam com os anjos.